Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês um vídeo pra gente falar sobre eFootball mais uma vez, né, rapaziada? Dessa vez é algo que mostra, assim, que talvez o jogo tá tendo um rumo diferente do que tivemos nesses últimos tempos, tá, rapaziada? E talvez se mostre uma perspectiva de melhora vindo pela frente. E tô lembrando, rapaziada, antes de eu trazer essa informação pra você, o vídeo vai ser curto, já deixa aquele seu like, se inscreve aqui no canal pra não perder mais nenhum vídeo que eu tenho pra trazer pra vocês nos próximos dias relacionados a PES e FIFA. Rapaziada, esse vídeo também é um patrocínio do OneFootball. Então, se você não tem o melhor aplicativo de futebol da atualidade, você tá moscando, mano. Lá você pode acompanhar todas as notícias, tudo que acontece. Aproveita, cara, que essa semana voltou as oitavas de finais na fase mata-mata da Champions League. Já vem acompanhar tudo que rola nesse torneio que é mais esperado do mundo, né, rapaziada? Voltou o torneio mais disputado de toda a Europa e de todo mundo, né, galera? Então venha logo conferir todas as notícias, partidas em tempo real e muito mais, né, cara? É claro que não se limita apenas a Champions League, mas você pode acompanhar todas as informações do campeonato estadual, campeonatos europeus, campeonatos nacionais, né, rapaziada? Então tá tudo lá, cara. Então se você quer ficar por dentro de tudo, na hora exata, de graça e na palma da sua da maneira mais rápida e prática possível, baixa o OneFootball. Se você não tem, aproveita e que tá aqui no primeiro link na descrição, só dá aquela dedada no link que você já será redirecionado à página e já faça o download. Download, tá, rapaziada? Então não perde tempo, baixa lá que tá valendo muito a pena. E vamos lá, rapaziada, vamos falar sobre o eFootball, né, rapaziada? Eu sempre confundo, né, mano? Falo eFootball, depois o OneFootball, então acaba confundindo um pouco as coisas, né, cara? Agora vamos falar sobre eFootball, porque o que aconteceu? Simplesmente, na minha opinião, é sim um indicativo de perspectiva de melhora que estamos recebendo para o futuro. Por quê? Porque é algo que tem agitado muito de ontem pra hoje, foi algo que a Konami disponibilizou em suas redes sociais oficiais. Sim, a Konami está em busca de novos funcionários, programadores e assim por diante. Diversas vagas, eu não vou citar uma a uma aqui pra vocês, mas sim, eles já estão recrutando funcionários capacitados para trabalhar no desenvolvimento do eFootball, tá? Mas como você sabe, mano, porque não é eFootball, porque foi dito por eles, tá, rapaziada? Foi dito por eles que eles estão montando uma equipe, estão ampliando, não montando uma equipe, por exemplo, retirando a equipe passada deles, que também seria muito interessante se fazer e criando uma nova. Eles estão ampliando ainda mais sua equipe de funcionários. Isso foi visto de forma negativa e positiva por parte da comunidade. Eu sinceramente vejo como forma bem positiva, tá, rapaziada? Veja com um funcionamento impressionante, né, cara? Porque agora me ampliando ainda mais o número de seus funcionários, colocando, claro, funcionários capacitados, porque se trocar 6 por meia dúzia não vai adiantar nada, né, cara? Porque já vimos que o desenvolvimento do eFootball se deve a N fatores, mas na minha opinião, um dos principais deles são sim a capacidade do desenvolvimento do jogo feito pelos funcionários, né, rapaziada? Então sim, muitos funcionários devem chegar novos, mas muitos também devem ser trocados, né, rapaziada? Muitos devem ser trocados por novos e esperamos sim também que a Konami vá atrás e dessa vez tragam sim funcionários capacitados que sejam também envolvidos com a marca, porque não vai adiantar de nada trazer um cara que entende muito bem de programação e coisas do tipo, mas que nunca tenha jogado um jogo de futebol na vida dele, não saiba como é que funciona. Então tem sim que capinar bem, porque no meio, tanto dos fãs ou até dentro da comunidade, tenho certeza que tem pessoas muito capacitadas que fariam um excelentíssimo trabalho, né, rapaziada? Tenho certeza que no meio da comunidade de PES, muitas pessoas que jogam PES há anos estão muito esperançosos pela melhora do jogo, que possuem uma vasta experiência, um vasto conhecimento de programação e coisas do tipo, e estariam sim dispostos a fazer um bom trabalho e, é claro, acima de tudo, lutar pelo progresso e pelo crescimento dessa franquia que, infelizmente, a cada dia que passa parece estar ainda mais morta, né, rapaziada? Então isso é bem legal na minha opinião. Agora me está recrutando uma equipe de funcionários novas, está querendo trazer novos funcionários, então isso eu acho bem positivo, né, rapaziada? Eu acho bem positivo, que mostra assim que talvez eles estão um pouco além de descontente pelo número de funcionários, que nós sempre sabemos que é bem reduzido em comparação ao da EA Sports. Também mostra que eles estão bem descontentes com o trabalho realizado na produção do Futebol pelos tais funcionários que já estão lá presentes. Até porque se o jogo viesse lindo, eu tenho certeza que isso não estaria acontecendo, que eles não estariam procurando novos, né, rapaziada? Porque se o jogo, o trabalho já tivesse sido bem feito, eles já estariam satisfeitos com o que foi apresentado pelos funcionários que lá estão. Mas como isso não foi feito, é claro, é bem interessante ver que eles estão a fim de mudar, né, rapaziada? Estão a fim de mudar todo esse cenário, estão a fim de mudar tudo isso que foi mostrado e trazer pessoas novas, capacitadas, com vontade de trabalhar. Isso eu acho bem interessante, né, rapaziada? Mas
acima de tudo, qual a sua opinião sobre esse assunto? Você considera isso uma boa ou uma informação ruim, né, rapaziada? Ou algo ruim? Eu, sinceramente, não tenho como, na minha opinião, considerar isso algo negativo, né, rapaziada? Porque, pensa comigo, se esses tais funcionários que trabalharam no desenvolvimento, tiveram 2 anos pra trabalhar no desenvolvimento, os mesmos funcionários que trabalharam no desenvolvimento desse jogo trabalharem na melhoria dele, eu acho difícil o jogo melhorar alguma coisa, né, rapaziada? Porque são as mesmas mãos que criaram essa aberração, né, cara? Estão trabalhando na melhoria dele. Então, cara, se trazer novos funcionários, novas pessoas que tenham um conhecimento ainda maior, ainda superior, eu tenho certeza que sim, o eFootball pode sim ter dias melhores futuramente, né, rapaziada? Mas infelizmente será um trabalho feito a longo prazo. Então, se você que está esperando resultado agora, nesse ano ou já no próximo, infelizmente isso será um trabalho de muito tempo, né, rapaziada? Porque o eFootball tem N problemas, então não será uma atualização que irá corrigir todos eles e irá ficar um jogo magnífico, não. Será um trabalho a longo prazo, infelizmente, né, rapaziada? Mas o que nos resta é ter paciência, é ter paciência. Se você ainda está ao lado do PES, está ao lado da Konami ou do eFootball, você vai ter que ter um pouco de paciência, porque não será uma ou duas atualizações que vai deixar o jogo incrível, tá, rapaziada? Ou, no caso, não só as atualizações, mas essas pessoas que foram contratadas, né? Até porque essas pessoas que forem contratadas para suprir essas vagas que estão em aberto terão trabalho, cara. Terão trabalho, e isso eu tenho certeza, né, mano? E terão sim que mostrar serviço para já termos dias melhores dentro da franquia. Mas aí, rapaziada, qual a sua opinião sobre esse assunto? Deixa aqui nos comentários. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal para não perder mais nenhum vídeo. Eu fico por aqui, rapaziada. Até a próxima e... falou!